Dottor Lauro? Dottor Lauro? Fala, Lisandra. O candidato Roberval Antunes. Pode sentar, rapaz. Senta aí. Senta aí. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Bom. Vê o teu currículo aí pra mim. Tá aqui, senhor. Deixa eu falar uma coisa pro senhor. O senhor está concorrendo ao cargo de auxiliar administrativo especialista em documentos. É um cargo de muita responsabilidade aqui na nossa empresa. Sim, senhor. Espero que você entenda isso. Claro. Roberval Antunes. É Roberval Antunes. Antunes. Roberval Antunes. Roberval Antunes, tá aqui. Antunes de Ribeirão Preto. Rio Preto, viu? Rio Preto, tá aqui. Rio Preto. Rio Preto. Tá aqui. Rio Preto. Ah, Rio Preto. É. Lá tem tatu na rua? Não, não tem, não, senhor. Foi só uma brincadeirinha, foi só pra quebrar o clima, viu? Tudo bem, tudo bem. Eu sou o Roberval. Gosto muito do pessoal do interior, tenho um maior respeito, um maior carinho, uma maior admiração, sabe? É um pessoal humildezinho, um pessoal simplesinho. Eu gosto muito mesmo, gosto muito. Formado pela FDRP? Faculdade de Ribeirão Preto. Faculdade de Rio Preto. Rio Preto, Rio Preto. É. Tá aqui, Rio Preto. É. Isso aqui que deu em mim. É, é. Tá aqui. É... Uhum. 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 O currículo do senhor é bom. Muito obrigado. É muito bom. Mas não acho que sirva pra trabalhar aqui. Uhum. Você é do interior. Mas o senhor acabou de falar que o currículo era bom. O senhor disse que o currículo era bom, mas agora não tô entendendo. Você é do interior. Ah, e o senhor tá sendo preconceituoso. Ô, alto lá. O senhor tá sendo não. Preconceituoso não. Eu não admito que o senhor saia da sua casa, venha ao meu escritório e me chamar de preconceituoso. O currículo do senhor é bom? É. Serve pra trabalhar aqui? Não. Por que que não serve pra trabalhar aqui? Porque o senhor é do interior. E isso é preconceito? Não. Tá muito longe de ser preconceito. O senhor sabe do que eu tô falando? Não, não sei, não sei. O senhor sabe não do que você tá falando? O que você tá falando? O senhor sabe do que eu tô falando? O senhor lê o currículo direito? Eu não tenho. Ah, mas pelo amor de Deus. Rapaz, eu não tenho como ler todo o currículo de ponta a ponta. Não dá, não dá. O senhor viu aqui, ó. Eu sou do interior, assim, de Rio Preto. Humildezinho, cidade pequena, tatu na rua, um monte de tatuzinho na rua. Só que o senhor fique sabendo que eu falo 4 línguas fluentemente, entendeu? Inglês, francês, espanhol e português. E o senhor não pode falar 5 comigo, não. Eu passei pelo sistema de treinamento mais rigoroso do Brasil. O senhor não pode falar 5 comigo. O senhor fica com o meu currículo aqui? Fica o que o senhor perdeu. Dá licença. Ô, ingrato. Passar bem. Juventude ingrata. Aí eu dou atenção, dou carinho, dou respeito pro rapaz. Aí joga o futuro fora. Vai, ô ingrato do interior. Doutor Lauro. Fala, Lisandra. O candidato Sérgio Mendes, filho do seu amigo Manuel. Ah, ótimo. Manda entrar. Tudo bem? Como está? Senta aí. Filho do Manuel, Sérgio, né? Como está seu pai? Ele tá bem. Obrigado por perguntar. Ah, que bom. Eu gosto muito do seu pai. Que bom saber que ele tá bem, realmente. Que bom saber. Eu e o seu pai temos altas histórias. A gente aprontava muito. Seu pai era danado. Seu pai era danadinho. Oh, legal. Seu pai era levado. E quando a gente viajava? Seu pai, ele fez parte do meu passado. Ele fez parte da minha vida. Olha só. Mas vamos deixar isso pra lá. Vamos trabalhar, Sérgio. Vamos trabalhar. Vamos ver o que tem de bom aqui. Vamos lá. Faculdadezinha
facultadinha safada essa que você fez aqui. É a mesma do seu pai? Ô, faculdadinha safada? É a mesma do meu pai, só que ela não é safada, né? não é, mas se chama FADES, Faculdades Associadas de São Paulo. Ô, Sérgio, isso não pode ser nome de faculdade, Sérgio. Não, tá de brincadeira, né? Sérgio, deixa eu te explicar uma coisa. Eu gosto de ser sincero, gosto de ser transparente, gosto de ser limpo com as pessoas. Eu aceitei te receber aqui pela amizade, pelo carinho, pelo respeito que eu tenho pelo seu pai. Isso não quer dizer que esse emprego, que essa vaga seja sua. Eu espero que você me entenda. Não, claro. Sérgio, você sabe o que faz um auxiliar administrativo? Ele administra... Especialista em documentos, Sérgio? Sérgio, se você sabe, por favor, me responda. Ele é especializado nos documentos de auxílio. Sérgio, é um cargo de muita responsabilidade. E me desculpe a sinceridade, eu já te falei, eu gosto de ser sincero, mas o seu currículo é fraco, é muito fraco, é chinfrim, dá dó, dá pena. Me lembra bastante o seu pai. Não, veja bem, eu não tô dizendo que o seu pai seja um incompetente completo, não é isso, oh, meu Deus. Pelo amor de Deus, não é isso não. O que eu tô querendo dizer é que ele é limitado, porém é esforçado. Ele é esforçado. Dá o sangue, ele corre. Não, espera aí. Eu não tô dizendo que o seu pai seja um incompetente completo. Não é isso. Afinal de contas, ele conseguiu fazer você. Que não é grande coisa, né? Mas... pro mundo, pro nível aí que tá no mundo, você tá ótimo. Sérgio, eu, pela amizade, pelo carinho, pelo respeito, pela admiração, como eu já falei antes, que eu tenho pelo teu pai, eu vou te tratar como um filho. E talvez doa em você algumas verdades, mas alguém precisa te falar. Esse alguém sou eu. Ô, Sérgio, não é possível que uma pessoa vá a uma entrevista de trabalho com um currículo desses. Não é possível. A pessoa, ela tem que ter semancol, ela tem que ter vergonha na cara. Ela não pode ir a uma entrevista de emprego com um currículo desses, Sérgio. Não é possível, não há mínima possibilidade, Um currículo mal feito, mal elaborado, todo rasurado, todo cheio de corretivo. A pessoa tem que ter vergonha na cara. Papel de padaria, isso não é currículo, Sérgio. A pessoa tem que ter vergonha na cara. A pessoa tem que ter mancou, Sérgio. Se uma pessoa vai a um trabalho que é realmente emprego, ela vai, no mínimo, vestida dignamente, que não é o teu caso. Dá pra ver. Olha esse paletó. Olha essa roupa aí de marinheiro. Você não é marinheiro, nem teu pai é marinheiro. É um currículo mentiroso, tem mentiras aqui escabrosas. Uma roupa que não bate com você, uma postura que não é de homem. Parece uma mocinha, todo pra dentro. Não tem expressão corporal, não tem expressão facial, não tem vida, não tem força. Sérgio, tem que ter vergonha na cara, tem que ter expressão. Como que vai ser um grande auxiliar administrativo especial? Quer saber? Vai, ô Vades! Quer saber? Quer saber? Doutor Lauro, posso falar? Fala, Lisandra. O candidato Breno Silva. Pode mandar entrar. Bom dia, doutor Lauro. Bom Como dia. Como vai? Tudo bem? Bom dia. Tudo bem. Senta aí. O meu currículo. Uhum.
Eu gostei de você, rapaz. Eu imagino. Eu gostei de você. Seu currículo é invejável. Muito obrigado. É invejável, é muito bom mesmo. É muito bom. Parabéns, parabéns. É, você sabe qual é o salário aqui, né? Sei. Tá bom pra você? Pra começar, tá ótimo. Tá ótimo. Respeito, ótimo. Ô, Breno, tudo que você botou aqui é verdade, né, Breno? Sim, claro, doutor Lauro, só pode confiar. Não preciso ouvir mais nada. Que ótimo. Pra mim tá perfeito, tá decidido, tá acertado. Fala pra mim, quando você pode começar? Agora mesmo, se você quiser. Ótimo, ótimo, ótimo. Que bom. Só teria um probleminha, porque a moça do RH disse que talvez tivesse um pequeno problema, né? Ô Breno, se você quer trabalhar na nossa empresa quer trabalhar contigo, não há problema. A nossa empresa precisa de bons profissionais como você. Então não há problema. Fala pra mim, que tipo de problema poderia ter? Ô Breno, fala pra mim. É bobeira, doutor Laura, é bobagem. É que ela me falou que eu teria problema porque eu tenho um primo que trabalha aqui na empresa. Você vê que coisa. Mas, Breno, como é que é? Como que a Selma do RH foi descobrir que você tem um primo que trabalha aqui? Ah, doutor Lauro, porque eu preenchi na ficha, né? Tinha lá, eu coloquei que eu tenho um primo, um parente que trabalha na empresa. Mas por que raios você foi fazer uma merda dessa, seu Breno? Ô, doutor Lauro, eu não podia mentir, né? Mas que não podia mentir, Breno? Que não podia mentir, Breno? Você acha que isso aqui é acampamento de escoteiro? Isso aqui é trabalho, isso aqui é vida, rapaz! Isso aqui é vida! É vida! Poxa, calma, doutor Lauro. Poxa, calma, doutor Lauro. Que eu não sabia, eu pensei que fosse apenas mais um dado. Apenas mais um dado, Breno? Apenas mais um dado, Breno? Se instalar na ficha, porque não pode! Ou você acha que existe interesse nessa empresa em ficar unindo parentes que estão desaparecidos? Tenha santa paciência, Breno. Tenha santa paciência. Breno, me responde uma coisa. Qual é o seu sobrenome mesmo? É Silva. Breno Silva. É. Quase não tem Silva, né, Breno? Quase não tem Silva. Você sabe quantas porras de Silva existem nesse imenso país, Breno? Muitos! Muitos! Ninguém nunca iria descobrir, Breno, que você ia ter um primo aqui dentro, Breno. Poxa, calma, doutor Lauro. Calma, doutor Lauro. Calma, doutor Lauro. Calma, doutor Lauro. Ninguém nunca iria descobrir. É a Silva que não acaba mais que tem por aí, ô Breno. Oh, meu Deus do céu. Oh. Ô, Breno. Oi. Responde pra mim. O que o teu primo faz aqui na nossa empresa? O meu primo? O meu primo é motorista, doutor. Motorista? O que uma coisa tem a ver com a outra, Breno? O que uma coisa tem a ver com a outra? O que motorista tem a ver com esse departamento? Eu quero um auxiliar administrativo especialista em documentos. E você era o homem certo, Breno? Você era o homem certo? Pelo amor de Deus! Ô, Breno, o que você tem na mente, Breno? É brincadeira. Pode ir, rapaz. Pode ir. Obrigado, doutor. Nada. Só mais uma perguntinha. Claro. Fala pra mim aí o nome do teu primo aí. Fala pra mim. É Valdir. Valdir. Valdir Silva. Sim, Silva. Valdir Silva. Muito obrigado. Obrigado. Passar bem, doutor Lauro. Obrigado. Pode ir. Tchau. Nada mais. Tchau, doutor Lauro. Doutor Lauro? Fala, Lisandra. A candidata Ludmila Alves. Não é possível. Ludmila. Não é possível que alguém seja feliz com um nome desses. Ludmila. Oh, meu Deus. Lisandra, manda entrar mais essa aí. É só o que me faltava. Primeiro o rapaz, depois uma tal de... Ludmila. O emprego era do cara e simplesmente... Oh, meu Deus do céu, o que há... Senta. Por favor, senta aí. Obrigada.
Nome bonito, Ludmila. Obrigada. É, o meu pai se chama Ludinei e minha mãe Milandral, aí ficou Ludmila, entendeu? Ficou muito bom. Muito bom, muito criativo. Ficou forte, um nome forte. Eu gostei. Ludmila, eu gostei. Gostei mesmo. Ludmila. Muito interessante o seu currículo aqui. Muito interessante. 2 anos como secretária bilíngue. É, isso mesmo. Legal. Muito bom, Ludmila. Você gostava? Não. Mas não. É que eu sempre digo. Eu sempre tento deixar as coisas mais divertidas. Sempre as coisas mais divertidas. É. Claro. É. Você fez faculdade na FADES? A FADES não é... Faculdades Associadas de São Paulo? Claro. Faculdades Associadas de São Paulo, a FADES. É muito concorrido lá, né? Onde? Lá na FAX? É FADES. FADES. É muito concorrido lá, né? Não. Assim, concorrido não é tanto, não. Por exemplo, no meu curso, eram 2 vagas para cada candidato. Bela proporção, bela proporção. Ó, gostei. Gostou? Perfeito. Ludmila, eu acho que você é perfeita pro cargo. Nossa, obrigada. Acho que já estou te vendo no cargo. Oh! Ludmila, a impressão que eu tenho é que esse cargo, quando foi criado, ele foi criado pra você. Imagina, pai. Quando foi criado há muitos e muitos anos, ele foi criado assim, achando que lá no futuro ia ter alguém muito especial pra ocupá-lo. Ótimo, ó, houve o encaixe. Não. Perfeito. É você, ah, eu encontrei a pessoa. só tem mais uma coisinha, Ludmila. Mais um testezinho claro. Mesmo. Só que não dá pra fazer aqui. Tem que ser na minha casa. Tem que ser na minha casa. Deixa até o critério aí. Que tipo de teste é esse? É um teste mais pessoal. É o que eu tô pensando, por acaso. Provavelmente. Olha aqui, doutor Lauro. O senhor sabia que eu sou noiva? Noiva? E qual o nome do Felizardo? Jonas. É um nome bíblico, né? Um nome forte. Um nome de um grande profeta de Deus, né? Mas, Ludmila, isso pra mim não muda nada. Isso pra mim não muda nada, não faz diferença nenhuma. O cargo tá aí. Se você quer, você me entendeu. Você sabe do que eu tô falando. Você me entendeu, né? Você me entendeu. Tudo bem? Hã? Tudo bem? Tudo bem? Como já havia dito, eu gosto de deixar as coisas mais divertidas. Mas vai ter que ser do meu jeito. Tá, do teu jeito. Vai ter que ser agora. Do teu jeito. Do teu jeito e agora. Do teu jeito e agora. Não, fica quietinho. Do meu jeito. Eu te ajudo. Isso, tira a gravata. Ludmila. A felicidade mora lá. Tá ali. Eu te ajudo. Oh, meu Deus. Isso, minha boneca. Oh, minha boneca. Isso, flor do meu jardim. Isso, meu pássaro selvagem. Oh, meu pássaro selvagem. Ludmila. Do teu jeito. Agora. Só quero ser feliz, Ludmila. Ludmila, do teu jeito agora. Você é tão bonita, Ludmila. Você é tão bonita. Isso. Mais um pouquinho. Ludmila. Obrigado, Ludmila.
Isso, Ludmilla. Você é tão bonita, Ludmilla. Nossa, você é tão bonita. Você é uma princesa, Ludmilla. Nossa, você é a flor do meu jardim, Ludmilla. Nossa, doutor Laura. Que sexy, doutor Laura. Doutor Laurinho tá desanimado. Vamos fazer uma brincadeirinha pra animar ele? Vamos, mas ele tá lindo. Do teu jeito, né? Oh, meu Deus. Senhora gosta de brincar? Eu gosto de brincar. Ô, Ludmilla. Ludmilla, pela que você vai fazer com isso, Ludmilla? Meu Deus, eu gosto de brincar, Ludmilla, eu gosto. Você já vai ser meu cachorrinho? Eu vou ser o teu cachorrinho. O cachorrinho, o cachorrinho, o cachorrinho de uma princesa. Você é uma princesa. Agora é minha vez de tirar o meu pelote. Ludmilla, Ludmilla, do teu jeito, Ludmilla. O Dr. Lauro pediu para todas as pessoas que não forem entrevistadas entrarem na sala dele todas de uma vez. E mandou dizer que não está de bom humor, hein? Bom, vamos lá, pessoal. Vamos entrar todo mundo junto, de uma vez só. Senhora Marina, é você. Vem. Senhor Nelson, tá aí? Senhor Paulo? Senhor Pedro, é você?